Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Muito boa tarde a todos, sejam bem-vindos. Nós vamos agora dar início à nossa tarde da misericórdia, onde vamos adorar o Senhor. Nós vamos dar graças diante da sua presença, a presença de Deus, a presença do Senhor aqui. Queremos louvar e engrandecer. E vamos fazer dessa tarde uma tarde mesmo de louvor, de exaltação à presença de Deus. Nossa boa tarde também, nossos irmãos e irmãs que participam conosco deste momento de ação de graças através do canal Paróquia do Carmo Fortaleza, nosso canal no YouTube. Não deixe de dar o seu like, que é importantíssimo para que o canal possa ser cada vez mais divulgado, possa a graça de Deus alcançar sempre, sempre mais pessoas. E o meio que nos foi dado também é este, através das redes sociais. Então vamos evangelizar. Deixe o seu like, se você não é inscrito, se inscreva, ative o sininho e assim viveremos esse momento de graças. Vamos colocar as intenções. Nossa intenção é um coração que louve, que bendiga, que agradeça a Deus, que seja essa a intenção, um coração adorador. E aqui, pelo nosso chat, nós colocamos algumas intenções. José Cícero, para que Jesus Cristo interceda pela vida de todos da minha família. Fátima Lacerda, pela recuperação de um AVC de Paulo César. Francione Roberta, peço oração por todos da minha família, que estão na tarde da misericórdia. Maria do Socorro, Jesus abençoe a todos nós. Áurea Ponte Salmito, pela cura de um câncer em Regina Célia Carvalho. Daniel Antônio, boa tarde a todos, venho pedir oração para os meus filhos, Ana Clara, Ricardo, Enzo, Gabriel, Helena, minha esposa, Tamizes Vieira. Por mim, Daniel Antônio. Elisete Andrade, que pede por todos os desempregados. Ana Cristina Lobo, obrigado Jesus e Maria. Simone Lúcia, quebra todas as maldições e derruba as muralhas de minha vida e da vida da minha filha Milena, misericórdia. Marineuza Lima, que essa tarde seja abençoada por Deus. Fátima Lacerda, pelo vício do cigarro de Krishnamurti. Eliana Carneiro, Jesus, lava-me com teu sangue. Márcia Steck, coloco na gota da misericórdia a cura dessa artrose nos meus joelhos. Dores nas minhas pernas, refluxo, laringo, faríngeo. Já agradeço, Senhor. Amém. João Eduardo, pela cura interior e física, discernimento e livramento, libertação de Kelly Mendes. Cauê, Torato, Kaique, Cauã, Oldoni, Maicon, Oldoni. Lúcia Batista, Senhor, eu creio, mas aumenta a minha fé. Perdoa meus pecados, Senhor, me conceda paz, felicidade, luz, fé, sabedoria, inteligência, clareza, paciência. Eliane Sabino, Senhor, liberta dos vícios. Franco Francisco, Carlos Jefferson Cauã.
Maria Santana, Senhor, te entrego minha vida sentimental, financeira e minha família, Santana, saúde e cura. Amém. Francisca Lima, eu me coloco no altar do Senhor, se for da santa vontade dele, que ele me liberte das dores na coluna, no estômago, nas pernas, enfim, no meu corpo. Me liberte desse açúcar no meu sangue, dessa fraqueza. Alcina, peço oração por todos os sacerdotes do mundo inteiro, em especial da paróquia do Carmo em Fortaleza e Arquidiocese Nossa Senhora Aparecida em Montes Claros, Minas Gerais. Valdete Massa, pela saúde de minha mãe Maria de Lourdes e Nilda Maurício. Elisete Andrade, pelo relacionamento do Júnior com a Lívia. Se for da vontade de Deus, que se firme cada vez mais. Li Freitas, pela cura do perdão de José Leonis e José Ferreira. Derrama, Senhor, essa cura. Valdomir Araújo, pela minha saúde, cura de câncer, que eu seja eternamente adoradora. São muitas intenções que continuam chegando. Nós daremos início ao texto da misericórdia, fazendo o sinal da Santa Cruz. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. Vós morreste, Jesus, mas uma fonte de vida jorrou para as almas e abriu-se um mar de misericórdia para o mundo. Ó fonte de vida, insondável misericórdia de Deus, envolvei o mundo todo e derramai-vos sobre nós. Clamemos o Espírito Santo. Clamemos a terceira pessoa da Santíssima Trindade, para que possamos adorar a Deus por meio do Filho. Vem, Santo Espírito, inflama os corações e acende em nós a chama. Teu sopro tudo é recriado, com teu poder renova-nos, Senhor. Vem, Santo Espírito, inflama os corações e acende em nós a chama do amor. O teu sopro tudo é recriado. Com teu poder renova-nos, Senhor. Rua.
Espírito Santo de Deus, inflama o nosso coração, para que nessa tarde possamos louvar e bendizer a Deus com todo o nosso ser. Louvar a Deus, nosso Deus uno e trino, a Santíssima Trindade, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Queremos nessa tarde louvar, agradecer, Deus Pai, o Criador, Deus Filho, o Redentor do mundo, Deus Espírito Santo que nos santifica, um só Deus e três pessoas. Queremos louvar e engrandecer, exaltar com todo o nosso viver nesta tarde. Por isso vem Espírito Santo, porque não sabemos orar como convém. Vem auxílio à nossa fraqueza, vem auxílio a todo o nosso ser. Vem Espírito Santo de Deus. Espírito Santo, Espírito Santo. Louvemos a Deus, Pai, Filho, Espírito Santo. Rezemos com muito louvor. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome.
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Este mistério, pedindo ao Senhor este coração adorador, este coração amigo de Deus. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, alma e divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós,
Rezemos por todos os enfermos, os doentes, encarcerados, por todos os que sofrem, os perseguidos. Rezemos, façamos essa intercessão. Nos coloquemos diante do Senhor, pedindo por esses nossos irmãos e irmãs. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, alma e divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para
da minha vida. Declaremos Jesus. Declaremos o Senhor como centro. O centro da nossa vida. E louvemos ao Senhor por isso. Tu, Jesus. Tu, ó Pai. Tu, ó Espírito Santo. És o centro da minha vida. És o sentido da minha vida. És o tudo na minha vida. Com os teus anjos e santos, com a rainha dos anjos dos santos, manda teus anjos sobre nós e abençoa todos que teus anjos para nos ensinar a te louvar e glorificar, a te louvar e glorificar. Manda teus anjos sobre nós. Abençoa todos que esperam em vós. Manda teus anjos a nos ensinar a te louvar e glorificar. A te louvar e glorificar. E louvemos, glorifiquemos a presença do Senhor, com nossas palavras, o nosso coração, todo o nosso amor e louvor. Queremos te glorificar por estarmos aqui, pelo dia de hoje, por esse momento. Queremos te glorificar, Senhor, por tudo que tu realizas em nossas vidas. Queremos te glorificar, porque tu és o nosso Pai, nosso tudo, nossa vida, toda honra, toda glória e honra a ti, Senhor. Toda honra e toda glória a ti, Senhor. Exaltação ao teu nome santo, santo, muitas vezes permite certos momentos da nossa vida, saibamos que Ele é Deus, Criador de todas as coisas, nosso Pai. Mesmo em meio ao que muitas vezes vivemos, pensamos, desejamos, agimos, Ele é Pai, um Pai, o Pai nosso, nosso Deus, que é Pai, que é Filho, que é Espírito Santo, que é amor eterno, e nos levanta, nos ergue,
E o louvor vai derrubando as barreiras, vai quebrando as correntes. Nada que é do mal se sustenta, fica em pé, nada. A partir do nosso coração, as profundezas, nada se sustenta. Porque Ele é Deus, Criador de todas as coisas, tudo se prostra aos pés do Senhor. Deus, fazemos esse mistério pelos jovens, pela nossa juventude, juventude do Brasil e do mundo. Rezemos pedindo ao Senhor que eles tenham cada um a experiência com a Santíssima Trindade. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, alma e divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Nós rezamos por todas as famílias. Rezemos, reze pela sua família. Rezemos por todas as famílias do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, alma e divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo,
em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Mistério rezando pela Santa Igreja, pelo Santo Padre, o Papa Francisco, por todos os bispos do Brasil e do mundo. Aqui em Fortaleza, nós rezamos pelo nosso arcebispo, Dom José Antônio, por seus bispos auxiliares, Valdemir e Júlio César, por todos os sacerdotes, pela santificação do clero, nesse mês de junho, mês do Sagrado Coração de Jesus. Nós rezamos pela santificação do clero, por todo o povo de Deus, a Igreja de Cristo. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, alma e divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós. Em vós.
mão direita nós rezamos: Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Que nos preparemos para receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Do céu lhes destes o pão que contém todo o sabor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, nesse admirável sacramento, nos deixastes o memorial da vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém.
Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a Grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a Grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa Igreja. Dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa Francisco. Sobre o nosso arcebispo e seus bispos auxiliares. Sobre o nosso pároco e sobre todo o clero. Sobre o chefe da nação e do Estado. Sobre todas as pessoas constituídas em dignidade. Para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos da vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhes, Senhor, descanso e a luz eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Boa tarde, meus irmãos. Boa tarde. Sejam bem-vindos a essa tarde para juntos rezarmos, cantarmos o ofício da Imaculada Conceição. Depois teremos o Terço Mariano e às 17 horas a Santa Missa. Dê agora o seu like missionário, ele é muito importante para que outras pessoas que estão agora nas redes sociais encontrem a Tarde da Misericórdia. Então dê o seu like, dê o seu joinha e vamos impulsionar a evangelização através do canal de Nossa Senhora. Se você ainda não é inscrito, se inscreva. Embaixo na sua tela tem a palavra inscrever-se. Clica nela, clica no sino e clica na palavra todas. Porque todas as vezes que a paróquia estiver ao vivo, você vai receber a notificação e participar conosco desse momento de graça, que é a Tarde da Misericórdia, que acontece de terça a sábado, sempre começando às 15 horas aqui na Igreja do Carmo, através do nosso canal, Paróquia do Carmo Fortaleza. Então é muito importante que você a cada transmissão dê o seu like, dê o seu joinha, se inscreva no canal e nos siga no nosso Instagram, @ Paróquia do Carmo. Vamos agora rezar e cantar o ofício. Você pode escrever aí no chat o sobrenome da sua família e nós vamos agora rezar
interceder por sua família. Vamos rezar por todo o nosso Brasil. Vamos rezar por todas as situações que estão acontecendo no mundo inteiro. Vamos pedir a intercessão de Nossa Senhora nesse mês de junho. Nós temos muitos santos para celebrar. Sagrado Coração de Jesus, Imaculado Coração de Maria. Vamos interceder. Então coloque aí no chat o sobrenome da sua família e vamos rezar nesse momento. Você que está aqui na igreja também, vamos rezar por sua família. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus o salve, Virgem. Filha de Deus, Pai. Deus o salve, Virgem. Mãe de Deus, Filho. Deus vos salve, Virgem. Esposa do Espírito Santo. Deus vos salve, Virgem. Sacrário da Santíssima Trindade. Juntos nós cantamos e rezamos, intercedendo pelas famílias. Agora, lábios meus, dizei, anunciai os grandes louvores da Virgem Mãe de Deus. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, só Deus em pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus o salve, Virgem, Senhora do mundo, Rainha dos céus e das virgens, Virgem, estrela da manhã. Deus vos salve, cheia de graça divina, formosa e louçã. Dai pressa, Senhora, em favor do mundo, pois vos reconhece como defensora. Deus vos nomeou desde a eternidade para Mãe do Verbo, com o qual criou terra, mar e céus, e vos escolheu quando Adão pecou por esposa de Deus. Deus a escolheu, e já muito antes, em seu tabernáculo, morada lhe deu. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de Nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Dê o seu like se você não deu ainda. É muito importante o seu like, porque quando você dá o seu like, esse pequeno gesto, você nos ajuda a ir mais longe na evangelização. Então dê agora o seu like, o seu joinha, porque as pessoas que estão aí nas redes sociais, quando você dá o like, o canal do YouTube entende que essa programação é boa e impulsiona esta transmissão.
Então dê seu like se você não deu. Talvez você entrou agora na transmissão para rezar o ofício. Dê o like, se inscreva no canal. Embaixo aí na sua tela tem um joinha que você vai clicar nele. Tem a palavra inscrever-se. Clica nela, clica no sino e clica na palavra todas. Nos siga no nosso Instagram, @ Paróquia do Carmo. E lá você já confere a programação de Corpus Christi, que vai ser agora no dia 8 de junho. Então siga lá o Instagram, @ Paróquia do Carmo. Nesse dia 8 é feriado, mas a igreja vai estar aberta. Quero convidar todos vocês para participar conosco da Tarde da Misericórdia, no dia 8 de junho, que vai começar mais cedo, às 14 horas, com o ofício da Imaculada Conceição. Depois rezaremos o Terço Mariano e às 15 horas o Terço da Misericórdia e às 16 horas a Santa Missa. E vamos aguardar a procissão vir da Igreja São Benedito. Aqui na frente da igreja nós teremos a bênção do Santíssimo e segue a procissão até a Catedral Metropolitana de Fortaleza. Você na transmissão vai poder acompanhar a partir das 14 horas o dia de Corpus Christi aqui na nossa igreja. Então vamos agora rezar. Por você que está conosco pela primeira vez, você pode escrever aí no chat a palavra eu. E nós vamos acolher todos vocês que estão pela primeira vez. Aqui na igreja tem alguém pela primeira vez? Sejam bem-vindas, viu? A Tarde da Misericórdia, volte sempre. Acontece de terça a sábado, ao vivo, aqui pelo nosso canal. E vocês aqui também na Igreja do Carmo, sempre começando às 15 horas com o Terço da Misericórdia. No canal, com certeza, tem gente pela primeira vez. Olha aí, William Marques. Gislane está conosco pela primeira vez. Maria Regina Barbosa. Marileia Ferreira. Eliane Mendes está pela primeira vez. Divulguem, você que está no nosso canal pela primeira vez, a Tarde da Misericórdia. E você aqui na igreja também, seja esse canal da Misericórdia de Deus, divulgando a nossa programação da Tarde da Misericórdia. Então, por vocês que estão sempre conosco aqui na igreja, estão sempre conosco no canal, e por você que está conosco pela primeira vez, sejam bem-vindos. E agora vamos rezar, interceder por todos vocês. Juntos, cantemos e rezemos. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoa. Três, agora e sem fim, amém. Deus o salve, mesa para Deus ornada, coluna sagrada de grande firmeza, casa dedicada a Deus sempre. Eterno, sempre preservada, virgem do pecado, antes que nascida, fostes virgem santa, do ventre ditoso de Ana concebida, sois mãe criadora dos mortais. Viventes, sois dos santos porta, dos anjos senhora, sois forte esquadrão contra o inimigo, estrela de Jacó, refúgio do cristão, a Virgem criou, Deus do Espírito Santo e todas suas obras com ela as honrou.
os clamores meus. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Dê o seu like, o seu joinha. Cada like dado, mais pessoas vão alcançando esta transmissão. Nos siga também no nosso Instagram, @ Paróquia do Carmo. E se você ainda não é inscrito no canal de Nossa Senhora, se inscreva. Aí embaixo tem a palavra inscrever-se. Clica nela, clica no sino e clica na palavra todos. Nos siga no Instagram, porque é muito importante você seguir o Instagram, porque lá tem os nossos horários das missas, das confissões, temos os horários dos nossos eventos. Inclusive já está lá no nosso Instagram, @ Paróquia do Carmo, toda a programação do dia de Corpus Christi, no próximo dia 8 de junho. Então vamos agora rezar por você que está conosco de outras cidades ou de outros países. Escreve aí no chat o nome da sua cidade, o nome do seu país. Nós vamos rezar agora pela cidade de Fortaleza, por todo o estado do Ceará. Vamos rezar aqui pela cidade de Quatro Bocas, no Paracuru. Sejam todos bem-vindos à Tarde da Misericórdia. Você pode escrever aí no chat o nome da cidade onde você está participando. Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Uruburetama, no Ceará. Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Senador Amaral, Campina Grande. São João do Paraíso, Minas Gerais. Novo Horizonte, Minas Gerais. Portugal, olha aí, Maria Elizabeth está participando conosco de Portugal. Codó do Maranhão, Paraná, Cianorte, Salvador na Bahia, Aracaju, Sergipe, Isabel Alves, olha aí, meus conterrâneos participando conosco da Tarde da Misericórdia. Belém do Pará, Barreiras, Bahia, Brumado na Bahia, Boa Vista em Roraima, Lagoa Nova no Rio Grande do Norte, Belém do Pará, Conceição do Almeida, na Bahia, Salvador, Novo Oriente de Minas, Vargem Grande, Mato Grosso, Grajaú, no Maranhão, Quijique, na Bahia, Paconé, no Mato Grosso, Macaé, no Rio de Janeiro, Campinas, São Paulo, Salvador, Aroeiras, Paraíba, Paulista, Pernambuco, Santarém, no Pará, Patos de Minas Gerais, rezamos também pela cidade de Iguaba Grande, no Rio de Janeiro, São Paulo, Recife, Montes Claros, Minas Gerais, Congonhas, Minas Gerais, Massaranduba, no Ceará Mirim, no Rio Grande do Norte, Terra Nova, na Bahia, São José da Coroa Grande, Pernambuco, Iguaba Grande, no Rio de Janeiro, Presidente Tancredo Neves, na Bahia, São Gabriel, muitas pessoas participando conosco da Tarde da Misericórdia. Vá colocando aí o nome da sua cidade ou do seu país e nós vamos continuar intercedendo por sua cidade e pelo seu país. Juntos nós cantamos e rezamos, intercedendo pelo Brasil, por todos os países e por sua cidade, você que está conosco. Juntos, cantemos e rezemos. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo, com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus vos salve, trono.
saça da visão, favo de Sansão, florescente vara, a qual escolheu para ser mãe sua e de vós nasceu o Filho de Deus. Assim vos livrou da culpa original, de nenhum pecado há em vós sinal. Vós que habitais lá nas alturas e tendes vosso trono entre as nuvens puras, ouve, Mãe de Deus, minha oração. Toque em vosso peito os clamores meus. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Dê o seu like, o seu joinha e vamos impulsionar a evangelização através do canal de Nossa Senhora. Nos siga também no nosso Instagram, @paróquiadocarmo. Também você pode se inscrever no nosso canal do YouTube, se você ainda não é inscrito. Embaixo na sua tela tem a palavra inscrever-se. Clica nela, clica no sino e clica na palavra todos. Agora nós queremos rezar e interceder por todas as pessoas que se encontram enfermas. Você pode escrever no chat aqui o nome do enfermo que você deseja interceder. Talvez você que está conosco na transmissão, você está enfermo, nós vamos pedir a Nossa Senhora da Saúde por sua enfermidade. Vamos rezar por todos os enfermos que se encontram nos leitos dos hospitais, enfermos em casa, em situação de rua. Juntos cantemos pedindo a intercessão de Nossa Senhora da Saúde por todos os enfermos. Cantemos. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre e sem fim, amém. Deus vos salve, Virgem da Trindade, templo, alegria dos anjos, da pureza exemplo, que alegrais os tristes com vossa clemência, horto de deleites, palma de paciência, sois terra bendita e sacerdotal, sois da castidade, símbolo real, cidade do Altíssimo, porta oriental, sois a mesma graça, Virgem singular, qual lírio cheiroso entre espinhas duras, tal sois vós, Senhora, entre as criaturas. Ouve, Mãe de Deus, minha oração.
Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, e com o Pai e o Espírito Santo, vive e reina para sempre. Amém. Dê o seu like, o seu joinha e vamos impulsionar a evangelização. Se você não é inscrito no canal de Nossa Senhora, se inscreva e nos siga no nosso Instagram, @paroquiaeducar. Agora eu quero rezar por todos vocês que participam da Tarde da Misericórdia, trabalhando e rezando. Escreve aí no chat, eu estou trabalhando e rezando. E nós vamos agora interceder por você e por todos os seus trabalhos nessa tarde. Juntos, cantemos e rezamos. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também. Só Deus em pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus vos salve, cidade de torres guarnecida, de Davi com armas bem fortalecida, de suma caridade, sempre abrasada, do dragão a força, foi por vós prostrada, ó mulher tão forte, ó invicta Judite, que vós alentastes o sumo Davi, do Egito curador, de Raquel nasceu, do mundo salvador, Maria nulo deu, toda é formosa, minha companheira, nela não há mácula da culpa primeira. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Amém. Dê o seu like, o seu joinha, ele é muito importante para impulsionar esta transmissão. Se você não é inscrito no nosso canal, embaixo na sua tela tem a palavra inscrever-se. Clica nela, clica no sino e clica na palavra todas. Nos siga também no nosso Instagram, @paroquiaeducarmo. Agora nós queremos rezar e interceder pelas almas do purgatório e pelos falecidos. Você pode escrever aqui no nosso chat o nome do falecido que você deseja interceder, você na igreja. Vamos rezar pelos falecidos e pelas almas do purgatório. Juntos nós cantamos e rezamos. Sede em meu favor,
Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que nenhum pecador desamparais e nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança. Pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Dê o seu like, o seu joinha, se inscreva no canal e nos siga no nosso Instagram, @ Paróquia do Carmo. Estamos no início do mês, eu queria pedir a sua ajuda para nós irmos mais longe na evangelização e na manutenção do templo do Senhor. Na sua tela vai aparecer aí a chave Pix. Se você pode, nos ajude. Nós somos mais de 1.000 pessoas. Se cada um de vocês der R$1, nós conseguiremos, com a graça de Deus, honrar os nossos compromissos. Então, nos ajude com quanto você puder. Você que está aqui na igreja, na frente do seu banco também tem a chave Pix, o QR Code. Tem a secretaria que você pode fazer uma doação. A igreja precisa do povo de Deus para ir mais longe na evangelização, porque vocês são canais da providência. Por isso eu queria pedir a sua ajuda. Estamos no início de um novo mês, novas graças, novos desafios. Nos ajude. O pouco que você puder, nosso Senhor agradece em vista da evangelização. Então faça uma doação, faça uma oferta e nos ajude a ir mais longe na evangelização. Juntos nós vamos agora interceder por todos vocês que são canais da providência de Deus, os nossos dizimistas que todos os meses fazem a sua partilha. Juntos agora nós vamos rezar e interceder por cada um que fizer a sua oferta de coração em vista do reino de Deus. Juntos cantemos e rezemos. Rogai a Deus vós, Virgem, nos converta, que a sua
Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso bendito Filho, Jesus Cristo nosso Senhor. E com o Pai e o Espírito Santo, vive e reina para sempre. Amém. Dê o seu like, o seu joinha, se inscreva no canal e nos siga no nosso Instagram, @paróquiadocarmo. Agora nós vamos cantar e rezar o oferecimento, colocando diante do altar do Senhor todas as intenções colocadas aqui no nosso chat, colocadas aqui na igreja. Vamos agora colocar diante de Jesus as nossas intenções. Juntos nós cantamos e rezamos, humildes oferecemos. Humildes oferecemos a vós, Virgem Pia, estas orações, porque em nossa guia vades vós adiante e na agonia vós nos animeis, ó doce Maria. Tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de Jesus nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei. Pai celeste, que sois Deus. Tende piedade de nós. Filho redentor do mundo, que sois Deus. Tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus.
Tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus. Tende piedade de nós. Agora escreva várias vezes aí no chat, rogai por nós. Você que está aqui na igreja, repita conosco. Santa Maria. Rogai por nós. Santa Mãe de Deus. Rogai por nós. Santa Virgem das Virgens. Rogai por nós. Mãe de Jesus Cristo. Rogai por nós. Mãe da Divina Graça. Rogai por nós. Mãe Puríssima. Rogai por nós. Mãe Castíssima. Rogai por nós. Mãe Imaculada. Rogai por nós. Mãe Intacta. Rogai por nós. Mãe Amável. Rogai por nós. Mãe Admirável. Rogai por nós. Mãe do Bom Conselho. Rogai por nós. Mãe do Criador. Rogai por nós. Mãe do Salvador. Rogai por nós. Virgem Prudentíssima. Rogai por nós. Virgem Venerável. Rogai por nós. Virgem Louvável. Rogai por nós. Virgem Poderosa. Rogai por nós. Virgem Clemente. Rogai por nós. Virgem Fiel. Rogai por nós. Virgem do Carmo. Rogai por nós. Espelho de justiça. Rogai por nós. Sede da sabedoria. Rogai por nós. Causa da nossa alegria. Rogai por nós. Vaso espiritual. Rogai por nós. Vaso honorífico. Rogai por nós. Vaso insígnia de devoção. Rogai por nós. Rosa mística. Rogai por Torre nós. Torre de Davi. Rogai por Torre nós. De marfim. Rogai por Casa nós. De ouro. Rogai por Arca nós. Da aliança. Rogai por Porta nós. Do céu. Rogai por Estrela nós. Da manhã. Rogai por saúde nós. Dos enfermos. Rogai por nós. Refúgio dos pecadores. Rogai por nós. Consoladora dos aflitos. Rogai por nós. Auxílio dos cristãos. Rogai por nós. Rainha dos anjos. Rogai por Rainha nós. Dos patriarcas. Rogai por nós. Rainha dos profetas. Rogai por nós. Rainha dos apóstolos. Rogai por nós. Rainha dos mártires. Rogai por nós. Rainha dos confessores. Rogai por nós. Rainha das virgens. Rogai por nós. Rainha de todos os santos. Rogai por nós. Rainha concebida sem pecado original. Rogai por nós. Rainha elevada ao céu. Rogai por nós. Rainha do Sacratíssimo Rosário. Rogai por nós. Rainha da paz. Rogai por nós. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo. Perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo. Ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo. Tende piedade de nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos, Senhor Deus, nós vos suplicamos que concedais aos vossos servos perpétua saúde de alma e de corpo, e que pela gloriosa intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria, sejamos livres da presente tristeza e gozemos da eterna alegria, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Vamos agora rezar o texto mariano, pegue o seu texto, se você não deu o seu like, dê o seu like, o seu joinha, e vamos agora interceder rezando o texto mariano. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está assentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim, segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo Divino se fez carne. E habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem.
Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Primeiro mistério gozoso, nós contemplamos a Anunciação. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Imaculado Coração de Maria, rogai por nós. Segundo o mistério gozoso, nós contemplamos a Visitação. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era em princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Imaculado Coração de Maria, sede nosso refúgio e proteção. Terceiro mistério gozoso, nós contemplamos o nascimento do menino Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Imaculado Coração de Maria, sede nosso refúgio e proteção. Quarto mistério gozoso, nós contemplamos a perda e o encontro, a apresentação do menino Jesus no templo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Imaculado Coração de Maria, sede nosso refúgio e proteção. Quinto mistério gozoso, nós contemplamos a perda e o encontro do menino Jesus no templo. Nesse mistério nós vamos rezar pela Igreja, pelo Papa Francisco, pelo nosso arcebispo Dom José Antônio, seus bispos auxiliares, o bispo da sua diocese, que você pode escrever o nome dele no chat. Vamos rezar por todos os sacerdotes espalhados pelo mundo inteiro. Se você pode, vamos rezar de joelhos ou de pé este último mistério. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era em princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Infinitas graças os damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar debaixo do vosso poderoso amparo, e para mais os agradar, vos saudamos com a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.